Quarta após o ratinho. 3, 2... Um jogo de sensações. Eu adoro esse drink. Você conhece? Os preparos vão ser provocantes. Um jantar afrodisíaco pra você. Afrodisíaco? A tarefa não é fácil. Achei divertido, assim, de imaginar. Será que vai dar match? Meu Deus, tá muito, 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 muito bom. Quarta após o ratinho. Nenhum de nós queria parar de comer. Love Taste.